E aí, cinéfilos? Bom, então, calma que vocês estão no canal errado não, viu? Eu vou me apresentar e vou falar porque que eu tô aqui. Sabe aquele tal de Marcos, o dono desse canal, que não tá fazendo as coisas direito? O cara fala demais de filme de heróis, fica babando de Star Wars o tempo inteiro. E eu vim aqui pra tentar falar de cinema de verdade, né? Que tá precisando. Um canal, sessão de aluguel, eu devia falar de cinema de verdade, vocês não acham? Então, como um bom intruso que sou, né, eu vou estar dando as caras aqui de vez em quando para indicar alguns filmes que são realmente bons para vocês, né? O quadro vai se chamar Tesouros Perdidos, um excelente nome. Bom nome. Um ótimo nome. E esse nome é porque eu indicarei ótimos filmes que não ganharam ali a devida notoriedade que eles mereciam. Porque, né, não são filmes de heróis, não fizeram R$ 1 bilhão, de dólares e tal em bilheteria. Essas coisas, né, que são importantes aí pros jovens de hoje gostar de filme. Mas não me leve a mal, podem gostar do que quiser, mas no meu quadro aqui eu vou indicar só filmes excelentes para ajudar a melhorar um pouquinho o gosto de vocês, combinado? Esse pequeno videozinho aqui é só para apresentar a ideia do quadro, saber o que vocês acham. Semana que vem vai ter o primeiro vídeo que eu já gravei hoje, se preparem porque é uma produção de respeito que eu vou indicar, viu? Bem, galera, eu não fiz visual, com personagem, não fiz nada direito, né? Eu só coloquei aqui uma coisa aqui, pá. Mas vocês sabem, né? As coisas aqui no canal vão mudar um pouquinho. Eu vou tentar sair um pouco aí da zona de conforto, onde eu me encontro. E uma das ideias que eu tive foi de criar esse quadro, né? O Tesouros Perdidos, para poder resgatar alguns filmes aí que são excelentes, que são ótimas produções, contando excelentes histórias de grandes diretores, com grandes atores. Ou às vezes até não, mas são grandes filmes e que de alguma maneira não sei dizer o porquê eles ficaram aí nas entrelinhas, poucas pessoas conhecem. São filmes às vezes de difícil acesso ou simplesmente as pessoas não sabem que existem para poder procurá-los, né? E eu pensei, pô, eu já falo de um jeito mais espontâneo, mais zoado e tal aqui no canal normalmente. E eu achei que para esse quadro talvez convinha aí meio que criar uma persona diferente, né? Eu ainda não inventei um nome, não sei se ele vai ter nome. Então, se vocês quiserem ajudar a escolher o um nome, manda aí nos comentários uma opção de nome pro apresentador aí do quadro. Mas a minha intenção com o quadro vai ser aí, eu acho que quinzenalmente, vai ser provavelmente um quadro quinzenal onde eu vou estar indicando filmes aí diferentes e tal para vocês. O primeiro deles vai ser na semana que vem. O vídeo com certeza vai estar muito legal porque o filme é sensacional. É um filme que mistura dois gêneros que eu gosto bastante. Eu não vou falar qual para não entregar qual vai ser o filme. Mas então voltem aqui, não na semana que vem, porque a semana inteira quase tem vídeo aqui no canal, né? Segunda, quarta, sexta, domingo. Agora tem vídeos no domingo aqui também. E eu espero que vocês gostem, espero que vocês comprem a ideia desse personagem, desse novo quadro. Vão ter novos quadros aqui no canal. Talvez vai ter até novos apresentadores, olha só, quem sabe? Isso aí são possibilidades ainda. Mas então eu vou ficando por aqui, galera. Então já sabem, vídeo segunda, quarta, sexta e domingo agora aqui no Sessão de Aluguel. Quadros novos, quadros antigos voltando e os quadros de sempre também vão permanecer. Foi lindo, aquele abraço e até a próxima sessão. Tchau.